dia de trabalho intenso, né? E colocar aquela roupinha confortável, sem nada apertando. Adoro, gente. Adoro ficar de pijama na minha casa. Me julguem, mas eu gosto. E a Verônica vai trazer então pra gente dicas de baby doll e camisolas pra esse calorão. Olha só. Olá, Kelly, boa tarde, tudo bem? Um prazer mais uma vez estar aqui com vocês. E agora eu vou dar uma dica de baby doll. Uma peça muito confortável que a gente tem que ter no guarda-roupa. A mulherada aí que trabalha o dia inteiro, chega à noite, quer tomar um banho, relaxar e colocar uma peça bem fresquinha nesses dias quentes, né? Então vamos lá. A primeira peça que eu tenho pra indicar a vocês, meninas, é um baby doll de poliamida. É uma peça bem fresquinha. Aqui na parte da frente, ela tem todo o detalhe em renda, traz um charme e uma sensualidade para o dia a dia também. As peças que são reguláveis, elas são bem preferidas pelas mulheres, porque ajusta melhor ao corpo e isso traz todo o conforto. O shortinho com elástico, ele ajuda também a não incomodar na hora de dormir. Aqui na lateral, essa renda traz mobilidade para sua perna e não incomoda. Uma peça bem bacana para você ter nos dias quentes aí na sua casa. Vamos dormir linda e fresquinha, né? Uma outra peça também, para quem não gosta muito de um short doll, a camisola. A camisola é uma peça bem antiga, toda mulherada tem no guarda-roupa. E esse tecido que eu venho falando para vocês é um tecido que está super em alta, a poliamida. É um tecido que é bem fresco. Para esses dias quentes que tem feito, é perfeito. Traz um conforto e elegância para vocês na hora de dormir. Esse detalhe do lacinho aqui, ó, traz todo um charme. A renda envolta ao seio também, valoriza o busto da mulher e fica maravilhosa no corpo, mulherada. Vale a pena ter no guarda-roupa. Uma outra peça agora também para dias mais sensuais, ainda não fugindo do verão, essa camisola aqui, ó, toda no tule, mulherada. Vamos ter que ter uma dessa no guarda-roupa. Ela tem bojo para as mulheres que não têm muito seio e gosta de dar uma valorizada. Esse bojo, a alcinha removível também, ajustável, toda trabalhada na renda aqui na parte de trás, na lateral. Nada melhor do que uma peça estilosa, confortável para o dia de verão. E aí, meninas, já tem uma camisola dessa no seu guarda-roupa ou um baby doll? Se não tem, corra para garantir uma, porque é muito confortável e a gente merece o conforto na hora de dormir. Tchau! Ô, Verônica, vou te contar um babado. Essas camisolas, eu não vou mentir para você, eu ainda não tenho, tá? Tem só pijaminha, que são aqueles baby doll que eu uso no, na minha casa, tá?